beleza? Você está começando mais um vídeo aqui no meu canal TV Vlogs Igor, morando atualmente em Portugal. Galera, hoje nós vamos jogar o Polybat. Eu vou mostrar pra vocês como que é o Polybat. É desse jeito assim, ó, galera, que é o Polybat. Só com mesa, tênis de mesa, só que é adaptada. É assim, entenderam, galera? Então, faz o seguinte, se inscreva no canal, beleza? Ativa no sininho pra não perder os próximos vídeos, demorou? E compartilha esse vídeo que é muito, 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 muito importante, fechou? Ah, mais uma coisa, comenta, fechou? Então é isso, gente, bora lá e fica aí com um vídeo aí sensacional aqui no Polybat adaptada de tênis de mesa, fechou? E é nóis! Pegou. Pegou. Okay.
Não pegou. Não foi. Um a zero pro Paulinho. Foi fora. Vai. Ela!
Bom, gente, é isso. Esse foi o vídeo do Polibate. Se vocês curtiram, vai deixando seus 10 likes. Demorou, gente? Se inscreva no canal, beleza? Ativa no sininho para não perder os próximos vídeos. Demorou? E compartilha esse vídeo que é muito, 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 muito importante. Fechou? Ah, mais uma coisa. Comenta, fechou? Então é isso, gente. Muito obrigado a vocês terem assistido. Valeu, gente. Um forte abraço. Valeu, falou e eu fui!